Olá, estamos aqui para tirar mais uma dúvida sua. E a dúvida de hoje que aparece aqui para nós, professor, qual que é a dúvida de hoje? Como vender um imóvel de herança se os outros herdeiros não concordam com essa venda? Então, como vender um imóvel de herança, sendo que os outros herdeiros não concordam com a venda desse imóvel? Olha que interessante, vale a pena falar, herança tem a ver com direitos das sucessões, previsto dentro do Código Civil. Quando eu falo do herdeiro, o herdeiro tem os direitos hereditários. Um imóvel onde não tenha sido feito o inventário, ele pode ser vendido através de uma cessão pública de direitos hereditários. O ideal é que tenha anuência dos outros herdeiros. Isso é o correto, isso é o ideal, respeitando o direito de preferência. Mas cuidado, hein? O direito de preferência não é algo mais absoluto como foi no passado. Nós temos um entendimento recente, inclusive pacificado hoje, que os herdeiros possuem o direito de preferência até a partilha de bens. Ou seja, a partir do momento que foi feito o inventário e já ocorreu a partilha de bens, a partir do momento daí para frente, da partilha de bens para frente, do registro do formal de partilha para frente, não existiria mais direito de preferência. Então esse é um novo entendimento, um entendimento muito interessante. O direito de preferência em sede de direitos, né, de imóveis ou de bens, ele vai até o registro do formal de partilha. Dali para frente não há mais que se falar em direito de preferência. Quando um herdeiro não quer vender a sua parte ou não quer vender o imóvel, uma ação que é muito comum que pode ser utilizada é a ação de extinção de condomínio. A ação de extinção de condomínio é uma ação que é utilizada para que esse imóvel seja vendido de forma compulsória e seja feita a partilha dos bens. Tá? Então isso é possível, isso é perfeitamente possível na relação jurídica. Então pode ser feito dessa forma também. Caso você tenha mais dúvidas sobre inventário, direito imobiliário, nós estamos aqui para te ajudar. Não esqueça de se inscrever no canal, é muito importante para nós que o canal cresça. Peço a você a sua ajuda para divulgar esse vídeo, para a gente possa atingir o maior número de pessoas, para que possamos ajudar como professor que aqui estou de forma inteiramente informativa para você. Tá bom? Um abraço para você. Tchau!